Eu gostaria de perguntar ao candidato Enéas Carneiro de que maneira pretende resolver o problema da miséria no Brasil. E caso o seu programa inclua a criação de empregos, de que maneira criar empregos? Muito obrigado, senhor, pela pergunta. O modelo produtivo do Brasil é extremamente retrógrado. É fundamental para que se possa fazer distribuição de renda que o Estado atue onde pode e deve atuar. Quando eu olho para um produto, qualquer que seja, o preço dele depende de um conjunto de parcelas. Nessas parcelas são incluídos os salários, o lucro do empresário, os aluguéis, os tributos, as taxas de juros e outros fatores. O Estado tem o direito e o dever de intervir em dois desses elementos, que são a taxa de juros e a tributação. No Brasil, nós vivemos com esses dois elementos no pico, lá em